Cachoazá, agora a ação primeira do que? Depois do Corinthians. Tá? Deixa para lá tipo Omega S. A gente viu os técnicos, né? Cachoazá. Se a Chibarai, a Chiburuma. Aproveita na entrada. É, leva para tudo aqui, por isso, tá? Tá, ele lá, ó. Eu já aproveito o que eu bato aqui, ó. Ó. E automaticamente eu vou ver para lá, ó. É, pega pra baixo, ó. Certo? Já pegou o Chiro, Chiro Augusto. Aragosto, Sukui Nagê. Sukui Nagê é o do técnico, é o Sukui Nagê. Primeira coisa, por que eu gosto de parar? Ok? Vai carregar? Primeiro isso, eu vou jogar. Beleza, aqui, ó. Pra frente. Nossa, que aguenta isso. Eu queria carregar. Eu não entendi isso. Vou tá reto aqui atrás, ó. Eu vou pegar no chão pra frente aqui, ó. Olha lá. Deixa mais fácil. Vai roxo e puxa. Puxa. Tá claro, pessoal, tá estourando, mas tá certo. Primeiro tá com prova. Não capote. Tá. Solta agora. Avança o pé. Dá um esquizo com o braço. Importante. Esse movimento, braço, pé. Dá pra cima melhorar a base. Tá igual o Chico. Também eu tô.
Mais importante aqui, pessoal, o que vai ficar o Isaguruma, né? E aí ele vai aguentar aqui, ó, o que deu aqui. Olha que volta lá para estabelecer e, né? Vou ficar o tempo todo aqui no Isaguruma, vou voltar. Na hora que eu voltar, ele acompanha o passo e fica demais, tá? Isaguruma, Isaguruma. Passo bem fundo. Desaguruma, posso afogar aqui.
Vai descer.
perna que eu vou ter que ficar, melhorar o apoio, a base, melhorar a base. Vem até agora. O importante é assim, sempre por cima de apoio aqui. Perna sempre esticada. Com a cor de galho, para aí tudo que me acha. Pessoal, o detalhe aqui, a diferença do cor de galho, o Zaguru, que parou, defendeu, depois deu o passo, fez o Zaguru, tá? Cor de galho, para aí, me acha direto. Ele aproveita essa, isso, aproveita essa barriga aqui da perna e já faz direto. Ah, vai direto. Vai. Aí, tá? Eu levanto essa perna. Já, já vai. Tá correndo, tá? No Isaguru, ó. Tá? Isso é diferente. Tá? Aqui, ele acha direto. Tá? Kushiguruma Tsurigoshi. Kushiguruma Tsurigoshi. Sai da ação do golpe do outro. Sai. Estica a perna pra. Força.
Togari ou seu Togaeshi. Você levantou a perna, ele vai começar a pegar o seu Togari, você demora. Togari. Osso Togari, Utsurigoshi. Vai, vai. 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 Vai.
Começar a subir aí, baixo.
certo? Não pode estar na posição do nariz. Ó, aqui não bateu, não tem jeito de bater. Ó. Aqui, ó, começou a subir. Certo? Vai. Pode ficar então,